vocês por ter vindo. E é isso aí. Meus parabéns, Tatiana. Aê! Fazer uma oração, rapidinho, pela vida dela. Vocês me levantam a sua mão assim na direção essa princesa aqui, né? E vamos abençoar ela, amém? Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós te agradecemos por este momento tão especial que o Senhor nos concede de estarmos aqui, Senhor, nos alegrando com essa criança. Abençoa ela agora com toda sorte de bênçãos nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Nós te louvamos, nós te agradecemos. Amém. Amém. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Hoje é aniversário de quem? Jesus. Vamos? Sim. Nós falando, merece ou não merece? Parabéns, bem animado. A gente faz uma contagem regressiva, começando no